Boa tarde. Olá, boa tarde a todos. Estamos aqui em mais uma edição do Comunidade FDC. Eu sou Luciana Faluba, professora de Estratégia e Marketing da Fundação Dom Cabral, e estou aqui com a minha colega Áurea Ribeiro, que também é professora de Marketing da Fundação Dom Cabral. Para, junto com ela, receber uma convidada muito especial, que é a Ana Paula Rodrigues, diretora de Marketing do Magalu. O nosso tema de hoje é como inspirar e liderar estratégias de mercado em tempo de crise. Vamos conversar sobre o caso Magalu. Mas antes de começar, eu gostaria de aproveitar e pedir para vocês assinarem o nosso canal e clicar no sininho para serem avisados quando postarmos algum conteúdo ou estivermos online. Lembrando também que quem estiver nos acompanhando ao vivo pode enviar as perguntas pelo chat, que na medida do possível nós vamos tentar atendê-los. Bem, para começar, né, eu queria dizer que o mundo, a gente já sabe, está em constante transformação e a crise do Covid-19 veio acelerar algumas tendências que já estavam anunciadas, como, por exemplo, os processos de digitalização das empresas de diversos setores, especialmente para o setor de varejo, que experimentou uma queda sem precedentes no fluxo de pessoas nas lojas físicas, devido às recomendações de isolamento social, e também foi impulsionado para o ambiente online, mesmo sem estar preparado para isso. Como o varejo brasileiro pode superar esses desafios e responder da melhor forma ao período crítico, aproveitando as oportunidades que esse novo contexto de negócio apresenta, é a grande questão que iremos debater nessa roda de conversa de hoje. E para isso, eu passo a palavra já para minha colega Áurea, para ela começar com a primeira pergunta para Ana Paula. Oi, Ana. Primeiro quero assim, te agradecer demais, né? Nós conversamos um pouquinho antes, quero te agradecer mesmo, porque preparamos esse webinar com muito carinho e nós estamos assim muito honradas com a sua presença aqui, porque nós temos muito carinho pelo Magalu, pela história dele, por tudo que fez, né, durante essa pandemia. Então, a gente até pensou muito qual seria o título, né? Como que seria, qual seria o tema? E hoje a gente conversou, né, Luciana? Nós falamos, não, gente, nós temos que conversar sobre inspiração, né? Como que uma empresa inspira e lidera, né, estratégias tão bacanas. Então, assim, primeiro quero realmente agradecer, né, de você estar aqui conosco. E aí, Ana, vai a primeira pergunta, que é o seguinte: tem-se falado muito dos coronials. Eu achei ótima essa expressão, os coronials, é um novo consumidor, né, pós-coronavírus, né? E eu queria, assim, que você falasse para a gente sobre esse novo consumidor, o que que é isso, né? Quais são essas mudanças desse consumidor? A gente tem falado muito sobre isso, vários webinars têm conversado sobre isso, muitas matérias sobre isso, mas na percepção de vocês, né, quem é esse novo consumidor? Que coronial é esse, né? E que mudanças que vêm, que são passageiras e que você acha que outras, quais que vieram para ficar, né? E fica à vontade para se apresentar, né? Que a gente nem te deu esse espaço direito, né, Ana? Imagina. Então, primeiro, boa tarde a todos, né? Todo mundo que está assistindo a gente. Eu quero agradecer aqui o convite, né, das professoras e da Fundação Dom Cabral. A gente, do Magalu, a gente gosta muito de compartilhar, né, conhecimento. Tem até uma frase da Luísa que fala, né, você é do tamanho do que você compartilha. Então, é bem bacana estar aqui, para realmente a gente bater esse papo e falar sobre esse momento que está sendo tão complexo para todo mundo, né? Falando um pouco assim, né? Você fez uma pergunta sobre o consumidor, que a gente vem percebendo, né? Nós que estamos no mercado, é que o consumidor ele está muito mais exigente, né? Então, recentemente, né? O Magalu ficou, pelo estudo da HSR Research, ficou, foi a marca, com a melhor reputação, né? Nesse período de Covid. E tem uma série de atributos, né, como se preocupar com as pessoas, se preocupar realmente com a situação, de dar soluções, né, de participar efetivamente, na contribuição, do combate à pandemia para a sociedade, né? Então, uma série de atitudes que a empresa toma e que isso antes, às vezes, não era tão valorizado, né? Ficava um pouco no transacional mesmo da compra e venda.
mas que nesse momento pesou muito, né? Então, marcas com, empresas com propósito são as empresas que estão saindo na frente nesse período do Covid, porque as pessoas elas estão preocupadas em saber qual vai ser a contribuição da empresa para a sociedade também, né? E nesse ponto, o Magalu, eu acho que isso está no nosso DNA, né? Isso está no nosso propósito de marca, né? Nosso propósito de marca é dar acesso a muitos o que é privilégio de poucos. Trazendo isso para o contexto atual, a gente acredita que não exista inclusão digital sem inclusão social, né? Então, hoje, a inclusão social ela passa pela digitalização e a pandemia só acelerou esse movimento. Então, é um consumidor, a gente está falando muito do novo normal, né? É um consumidor que está experimentando comprar através das ferramentas digitais, através das plataformas digitais, né? Então, mesmo aquele consumidor de loja física, né? Que nós temos 1.113 lojas físicas, mesmo esse cliente, hoje ele está interagindo com o vendedor através do WhatsApp, através comprando através do WhatsApp, que é, né, uma ferramenta digital. Então, eu acho que isso veio para ficar, né, é um caminho sem volta. Aquelas pessoas que não tinham experimentado ainda por algum receio, ou, enfim, porque era mais cômodo ir lá na loja, etc., elas estão migrando para o universo digital. Tanto é que, assim, nós estamos com todas as lojas fechadas, né? Por conta, mesmo antes dos decretos municipais, a gente fechou as lojas porque a gente tem uma premissa interna que as pessoas vêm em primeiro lugar, a saúde, não só dos nossos colaboradores, mas também dos nossos clientes, né? De todas as pessoas que estão ali no ambiente, e esses clientes estão migrando para nossas plataformas digitais, né? Principalmente o aplicativo. Então, a gente percebe muito essa migração do consumidor. E houve, assim, ainda nessa pergunta, houve, assim, vocês perceberam um novo consumidor? Porque queria ver o seguinte, o faturamento de vocês nessa, quando vocês migraram aí, ficou 100% online, né? Em termos de faturamento, aumentou, diminuiu? E se vocês têm uma noção, assim, que houve realmente um novo, aquele que nunca comprou, se tem como vocês identificarem? Esse aí nunca comprou, assim, tá? Sim, a gente consegue identificar, né? O que ocorreu? A gente lançou, né, logo que começou a quarentena, a gente lançou um produto novo, que é a nossa plataforma Parceiro Magalu. Então, o que faz essa plataforma? Você, que é uma pessoa que está dentro de casa e que está com a sua renda, ou seja, está com a sua renda ou não está conseguindo fazer a sua renda porque você era autônomo, você consegue entrar nessa plataforma do parceiro, fazer a sua lojinha, escolher produtos do Magalu, vender os produtos do Magalu utilizando toda a infraestrutura, né, da companhia, e ganha uma comissão por isso. E temos uma outra modalidade também, que é a dentro do parceiro, que são os pequenos e médios varejos, que são aqueles sellers, aqueles varejistas que não tinham ainda digitalizado o seu negócio, né? Eles plugam o estoque deles dentro da plataforma do Magalu, usam toda a infraestrutura e conseguem vender online. A gente tem, hoje, mais de 40 mil sellers e a gente tem mais de 13 milhões de itens à disposição. Então, o que a gente percebeu? Por exemplo, categoria de mercados. É uma categoria que é de primeira necessidade. O Magalu tem para vender. Então, logo que começou a pandemia, a gente lançou uma campanha, né, para comunicar isso para o consumidor. Olha, o que faz diferença agora é você comprar sem sair de casa. Né? Para a sua segurança. Você compra com segurança. E aí a gente liberou frete grátis Brasil, que quem trabalha em empresa sabe o quanto a conta do frete ela é onerosa, né? Para todo mundo. Mas a gente liberou frete grátis Brasil para a categoria de mercados. Justamente para as pessoas poderem comprar aqueles produtos que são de primeira necessidade sem sair da casa delas, né? Então, e entregar na porta. Então, a gente percebeu, sim, que houve mais entrantes. Pessoas que antes não tinham experimentado comprar no Magalu por algum motivo, ou porque ainda estava com aquela imagem de varejo tradicional, né? De meses duráveis. E começou a explorar melhor, né, nossas plataformas,
o aplicativo e ver lá que lá tem de tudo. Então, dentro do aplicativo Magalu tem mercado, tem moda, beleza, esportes, livros, né? Então, tem uma infinidade de livros, de itens. E aí, eles acabaram percebendo que tem mais coisas. Então, a gente conseguiu, sim, melhorar a nossa base ativa de clientes nesse E período. E aumentou o aumentar também a faturamento? frequência. E aumentou o faturamento? O faturamento do digital é o que está Que está segurando. segurando agora, né? Porque, como eu falei anteriormente, as lojas estão fechadas. Mas as Nossa. lojas estão desempenhando um papel fundamental nesse período, né? Que é de mini CD, né? Então, a gente tem os estoques, né, nas lojas e a gente está fazendo ship from store. Então, isso é bom para a gente, né? E é bom para o cliente, porque ele recebe muito mais rápido. Então, a gente melhora a qualidade da nossa entrega. E também bem mais barato, né? Por questão de frete, etc. Muito Muito legal. interessante, muito bom. Tá aí o segredo da velocidade, então, da É. entrega de vocês, né, Ana? Ô, Ana, e vocês conseguiram responder muito rapidamente a esse novo contexto. Então, a gente gostaria de saber como é que a Magalu se organizou para enfrentar esse cenário. Como vocês se prepararam, se mobilizaram para fazer essa frente nesse cenário novo? Bom, falando um pouco de dentro da companhia, né? Assim, a gente tem um report que a nossa equipe de analytics ele atualiza da situação, né, do Covid no Brasil. Eles monitoram, inclusive, não só nos municípios, mas também fora do país, assim, todas as atitudes que as pessoas estão tomando, os países estão tomando, etc. E a gente tem, através de ciência de dados, um monitoramento, né? Então, bem antes até de sair os decretos municipais, a gente já tinha esse reporte dizendo, olha, sinal vermelho, né? E foi aí que a empresa se organizou, criou comitês estratégicos. Então, todas aquelas frentes estratégicas foram criadas, comitês, e isso ajudou muito as lideranças a organizarem as metas, os indicadores, a periodicidade que ia fazer as coisas, né? Dar ritmo, né? E alinhamento, né? Alinhamento rápido. Porque nós fomos os primeiros, acho que um dos primeiros a fechar, né, as lojas e aderir ao home office. Então, mesmo antes de explodir, a gente já estava de home office, né? E aí, assim, a gente tem uma estratégia muito bem definida. Como eu disse para vocês, o nosso propósito já era digitalizar o brasileiro. A gente já tinha essa modalidade de parceiro Magalu, só que separada, ela chamava Magazine Você. Então, o que a gente fez foi acelerar a estratégia e, através desses comitês, a gente priorizou o que a gente precisava fazer naquele momento. Então, nós temos esses comitês estratégicos, né, com reuniões periódicas, horários definidos, etc. Nós temos um comitê. Foram muitos comitês, desculpa. São bastante comitês. Tem um comitê de saúde e segurança, né? Então, assim, que o foco realmente, que é o nosso foco principal é cuidar da saúde das pessoas, tanto os colaboradores como os clientes, e aí foram tomadas várias medidas dentro dessa frente, não só de higienização para quem está no CDs e fez higienização hospitalar, né, com todos os equipamentos de segurança, mas também fizemos a parte de conscientização, bem conteúdo mesmo, assim, como deveria se cuidar e etc. Temos uma frente aí que é uma frente de sustentabilidade da companhia, né? A gente precisava garantir que a continuidade do negócio. Essa é a nossa segunda, né, dentro das prioridades. Nós somos três prioridades, né, dentro desses comitês. E aí, assim, também tivemos que tomar uma série de atitudes, né, para garantir isso, e só que preservando empregos, que é a nossa terceira prioridade. Se a gente for falar, não é que uma é mais prioridade que a, né, mais prioritária, a não ser a saúde, mas é que uma leva a outra, né? Sem saúde a gente não tem sustentabilidade da companhia, sem sustentabilidade não tem emprego. E aí a gente utilizou de todas as formas legais
para garantir essa manutenção, né, dos empregos. Então, além de todos esses comitês, essa foi a forma de organizar internamente. E fora, nós realmente temos um comitê de marketing, né, que participam muitas pessoas, inclusive até fora do marketing, pessoal de tecnologia e etc., pessoal da agência, pessoal do marketplace, é meio um grupo multidisciplinar, assim. Uhum. E aí a gente determinou, né, que, qual vai ser a estratégia agora? E aí nós falamos, poxa, a gente já tem a plataforma, o que importa agora é fazer com que as pessoas consigam trabalhar. O que importa uhum. agora é que as pessoas fiquem dentro de casa, em segurança. Então, vamos dar essa ferramenta, né, para essas pessoas. Para você ter uma ideia, no Brasil, é estimado que tenha 5 milhões de varejistas. Destes, só 50 mil vendem online. É muito pouco ainda, né? Então, é uma oportunidade gigantesca, né, de fazer realmente a diferença. Uhum. Então, o parceiro foi lançado, já de cara ele saiu com mais de 100 mil cadastros, assim, foi um sucesso absurdo, né? E agora nós estamos acompanhando essas pessoas e recebendo feedback. Os feedbacks são, assim, sério, assim, pra gente que trabalha no mercado, né, que tá no dia de varejo e tal, são feedbacks, assim, de... Cara, que faz chorar de emoção, sabe? A pessoa fala assim, olha, eu nunca tinha experimentado, eu tô curtindo, eu recuperei meu faturamento, tô vendendo online... Sabe? Então, assim, realmente eles mandam mensagens agradecendo, dando dicas, ó, para outros. Então, tem todo um trabalho também de rede, né? De engajar as pessoas e retroalimentar as informações, né? Dicas, melhores práticas, etc. E a gente fala, a gente brinca que a gente fez 50 semanas em 5. Foi bem intenso, assim, foram finais de semana, assim, a gente trabalhou sem parar para colocar de pé a plataforma e deu super certo, né? Ô, Ana, quando você vai falando, né, à medida que você foi falando, a gente vem à nossa mente, né? Não é à toa esse prêmio, né? Os prêmios, né? Vocês ganharam um prêmio, que é o HS Research, né? Uhum. A primeira marca mais transformadora, né? E também depois, né, está sempre entre as 10 mais lembradas e tudo mais, porque essa questão dos stakeholders, né, essa visão de stakeholders, nós temos um propósito, né, e nós temos que cuidar da nossa reputação, e nós envolvemos todos os nossos stakeholders. Eu gostei quando você fala que a Luísa fala, né, de que você é do tamanho do que você compartilha. Então, se tiver a visão dos stakeholders, né, todos os stakeholders, se nós conseguirmos aí, né, abraçar, né, com o nosso propósito, trazer, dar acesso, que o propósito de vocês é dar acesso, e levar isso para todos os seus stakeholders, né, isso é muito legal. Sei que vocês fizeram uma ação muito bacana também com os funcionários, né, aumentando o bônus para bônus não é para babás, para ajudar em casa, alguma coisa assim. Cheque mãe, isso, porque elas deixavam a criança nas creches, né? E aí vocês agora não tem mais creche, eu preciso ter algum apoio para isso e tal. Então, assim, eu vejo muito esse dar acesso, né, esse propósito, né, de dar acesso, e é isso, me vem a imagem dos stakeholders e vocês, assim, realmente abraçando esses stakeholders, né, e trazendo para um propósito maior. E no meio de uma pandemia, no meio de uma crise, vocês criando oportunidades, incluindo, criando oportunidade, né, para inclusão digital. Então, eu acho fantástico e parabenizo demais, né, essa iniciativa, que valeu o propósito em ação, nada como empresa com propósito, né? E aí vocês merecem todos esses prêmios. Obrigada. Ah, eu não podia deixar aqui. O prêmio é a consequência, né, da estratégia, né? E a gente não consegue enganar muitos por muito tempo, né? Então, isso é tudo verdadeiro, né? Vocês chegaram nessa posição por propósito real. Agora, me fala um pouquinho mais, assim,
Vocês, eu sei que vocês também ampliaram para outras plataformas, né? Foi com o banco, outras plataformas de outros bancos, vocês também foram para outros, ampliaram essa atuação de vocês, além do marketplace de vocês, vocês passaram a fazer parte de outros marketplaces? Eu Não, ouvi alguma coisa não, nesse a sentido? nossa plataforma, a gente concentra na nossa plataforma, De vocês porque mesmos. o aplicativo hoje, né, ele é um super app. Você encontra de tudo lá, inclusive não só produtos, serviços também, como o nosso botão para denunciar a violência contra a mulher também está dentro do super app, né? Ah, tudo lá. É uma causa bem importante para a gente. Então, a gente acredita que o super app, ele é a porta, né, de entrada para o digital, e a gente concentra os esforços e todas as estratégias para ele, né, nesse momento. Então, a Muito gente não legal. migrou, nós só estamos concentrando tudo em um super app. Muito bom. Está muito bacana, e vocês acabaram com essa, com a outra iniciativa dos pequenos varejistas, dando para eles uma oportunidade de vender no digital, vender eletronicamente, que eles não teriam, né, de acelerar nesse prazo curto, dentro desse contexto, eles não teriam nunca essa oportunidade, E não é? quais dificuldades, Ana? Quais dificuldades que esses pequenos varejistas que estão entrando agora, quais as dificuldades que eles, né, que eles encontraram para migrar para esse online e o que que vocês fizeram para apoiá-los? Então, na verdade, eu acredito que a dificuldade mesmo é aquela barreira, né? Aquela barreira do medo, barreira de experimentar o novo, e que na atual situação, né? As pessoas elas são praticamente obrigadas a ver outras alternativas e ficam abertas, mais abertas a testar, né? Então, teve muita gente que entrou e testou, deu certo, continuou e agora está fazendo propaganda. A gente tem uma série não é webinar, de conteúdos, né, de dicas. Tem o Instagram do Marketplace para fomentar o uso da informação entre os sellers e também trocar figurinhas. E a gente também fechou uma parceria com o Sebrae. Não sei se vocês chegaram a ver isso, né? Então, o Eu Sebrae, ele vi vai isso. usar o nosso conteúdo, né? E a gente também vai trocar experiências para fazer essa preparação, né, dos pequenos e médios empreendedores do Brasil. E essa Então, preparação, em que sentido, assim? Porque tem uma questão que é da gestão mesmo, que é você receber o pedido, separar o pedido, mandar o pedido em tempo, né? De você. Mas aí eu imagino que ele entre numa rota já da Magalu, não é isso? sim, Vocês a dão gente esse apoio de infraestrutura também? Como é que. Sim, a O gente que é tem esse preparo? dentro de casa a gente tem o Magalu as a Service, né? São todas as ferramentas que são para sellers. Então, Magalu entregas, Magalu pagamentos, né? Tudo que ele precisa para fazer o negócio dele funcionar e dicas de como vender mais através da internet, das redes sociais. Então, a gente tem uma frente de conteúdo, né, que é essa de tirar dúvidas, de trocar melhores práticas, e temos toda a nossa infraestrutura do Magalu as a Service em prol do seller. Então, assim, quando ele entra, ele recebe todo o suporte técnico para entrar na plataforma, para tirar as dúvidas, para conseguir vender, que tem uma ferramenta, né? Então, tudo isso a gente entrega para ele. Que é um mundo novo, né, Ana? Não é assim, por exemplo, você pega, eu estou aprendendo também, estou lá tentando fazer um Instagram mais profissional e tudo. Então, tem a forma que você se coloca, a forma, né, os templates que você pode utilizar, o que é mais vendedor, o que é menos vendedor. Tem muita dica aí que não é. Você não nasce, ninguém nasce sabendo e que existe realmente uma ciência aí, né, uma nova forma de fazer que precisa ser aprendida, né? Então, acho que é super É legal, né? uma mudança de mentalidade mesmo, É. né? Lá dentro da companhia, nós temos alguns valores e comportamentos, né, muito bem definidos para dar um norte de que caminho que a pessoa, como pessoa e como profissional,
deve seguir dentro da companhia, tá? E um deles é, assim, é trabalho colaborativo, é, a gente fala always beta, né? Que é aquela pessoa que, assim, você nunca sabe tudo. E dentro do digital, todo dia você aprende uma coisa nova, porque todo dia aparece uma coisa nova. Então, quando você começa, é, por exemplo, abrir a lojinha lá, ou no nosso caso do marketing, né? Lançamos a campanha, a gente até fala lá internamente que agora começou a campanha. A campanha não começa quando você não termina quando você lança, ela começa quando você lança, né? Então, a partir daí, você vai trabalhando, você vai recebendo feedbacks do seu cliente, você pega insights das redes sociais, monitora o que as pessoas estão falando, e aí você vai ajustando a rota no caminho, né? A gente fala muito esse termo, pivotar. Você tem que pivotar rápido, entendeu? Então, coloca no ar, começa, e a gente vai consertando no caminho. Porque é isso, se a gente não coloca, você não tem esse aprendizado rápido, entendeu? É isso aí, não consegue ir fazendo as melhorias, né? Exato. É a mentalidade de tecnologia mesmo, né? De ter o mínimo produto viável. Isso. Ó, beleza, vamos começar a testar. E aí, a partir daí, você tem esse aprendizado constante, né? Melhoria constante, etc. Isso aí. Ô, Ana, e assim, você falou, nós vimos, temos os pequenos varejistas, os parceiros, tem os consumidores finais, uma série de estratégias vocês desenvolveram de mercado. Acho que agora eu queria explorar um pouco mais isso, as estratégias de mercado de vocês. Quais foram aquelas que vocês adotaram? Como que o marketing de vocês está organizado, ele foi organizado para colocar tudo isso no ar? Conta para a gente um pouco. Bom, isso também é bem... Nós já estamos acostumados a trabalhar colaborativamente, né? Então, para a gente, assim, organizar, colocar todo mundo na mesma página, isso não foi tão complexo, porque a gente já trabalha assim. Tem uma departamentalização, mas a departamentalização, ela é apenas para a organização burocrática da empresa, entendeu? Cargos, salários... Mas a gente já está acostumado a fazer projetos, criar squads, né? Por projeto. Então, agora vamos lançar o parceiro. Agora vamos criar o mundo do mercado. Quem que precisa ser plugado dentro desse assunto? Precisa a pessoa sim, a pessoa colar, vamos chamar alguém de jurídico, vamos chamar alguém de tecnologia. Esse grupo... ele rapidamente se organiza, já entra em contato. Por isso que eu falo que os comitês, eles são muito, assim, muito eficientes nesse sentido, né? Lógico que tem um líder, já é determinado um líder. Uhum. Às vezes o líder não é o diretor ou gerente, às vezes o líder é uma pessoa da equipe, né? Uhum. Que vai liderar aquele projeto ou aquela frente. E organizar e amarrar as pontas. E a partir daí, a gente, nesse processo, por exemplo, dessa campanha, a gente entrou primeiramente com uma campanha dizendo o que faz diferença é comprar sem sair de casa. Liberamos o frete grátis, que era uma coisa assim que a gente poderia fazer de bate-pronto, uhum. com item, para itens de mercado, né? Uhum. E colocamos no ar. E aí, assim, rapidamente a agência trabalhou. Então, passamos o briefing um dia, no outro dia de manhã já tinha um RAP, no mesmo dia à tarde já estava provando, no outro dia estava produzindo, no outro dia estava entregando. Assim, foi bem esteira de produção mesmo. Bem ágil. Sem fricção, né? As decisões do marketing ficaram centralizadas em um comitê só ou tiveram mais comitês? Não, a gente centralizou no comitê de marketing. Uhum. E aí esse comitê de marketing tem todas as lideranças do marketing, a uhum. agência. Uhum. Como eu te disse, aí a gente tem que plugar outras frentes, né? Então, tecnologia, reputação e etc. De acordo com a necessidade. E aí o Frederico, que é o nosso CEO, participa desses comitês, né? Uhum. Então, assim, a gente define as estratégias, bate com ele, executa, põe no ar. E assim por diante. Então, todos na mesma página,
né? Então, todos recebem o mesmo briefing, todos estão sabendo que, né, que vai acontecer, têm oportunidades de contribuir, de dar opinião, etc. E vamos lá. Né? A gente tem uma ferramenta, né, dentro de casa também, que é nosso... Não sei se você já ouviu falar, que é o Workplace. Ele é como se fosse um Facebook, né? Uma rede social, só que interna. Então, isso facilita muito também, né? Porque você cria... Comunicação, né? É um chat, é rápido, né? Então, você faz o grupo lá, começa a conversar, manda arquivo. Então, é bem dinâmico. E aí, a gente conseguiu colocar essa primeira fase. Como eu disse, a campanha começa quando ela é colocada no ar, né? Então, vamos monitorar o que as pessoas estão falando, o que as pessoas estão dando de feedback nas redes sociais. Aí a gente percebeu, né, que, enfim, toda a situação do país, poxa, a gente já tem uma solução para isso. Vamos lançar o Parceiro Magalu. Então, assim, o parceiro, ele foi gravado também de bate-pronto. Colocamos no ar em 3 dias. A gente tem a agência e tem uma house também, né? Então, dentro de casa, a gente tem designers, motion, etc. Então, essa turma trabalhou para colocar a direção de arte em pé, tudo bem rapidamente, apresenta no comitê, aprova, pá, desdobra. Sabe? E o parceiro era uma coisa que já estava no plano de vocês ou não? Sim, Ele foi já acelerado? Existia. Ele foi acelerado, não é? Foi acelerado. Mas qual a diferença do parceiro Magalu para o Magalu você, que já tinha aquele modelo de loja, né? PJPF, né? Na verdade, a gente aglutinou numa plataforma só. Entendeu? Tanto para pessoa física quanto pessoa jurídica. Entendi. Tá? Entendi. E aí, os serviços, né, que tem disponíveis, tem para todos. Muito legal. O pessoal está mandando perguntas no chat. Então, que bom, legal. Tem uma pergunta aqui da sua xará, Ana Paula Domingos. Ela fala, queria perguntar sobre a tomada de decisão. Acho que até você já falou sobre isso. Pois você falou em times multifuncionais, comitês. Mas até que ponto a liderança define qual ação será tomada? É compartilhada ou é centralizada essa decisão? A decisão é compartilhada, né? Então, e é lógico que sempre do que envolve investimento, né? A gente tem sim que reportar uma liderança. Então, como eu disse, a gente tem os comitês e a gente tem a diretoria executiva. Todo dia a diretoria executiva se reúne. Então, coisas assim que são bem grandes, né? Como o lançamento de uma plataforma como essa. A gente faz a apresentação na diretoria executiva e a diretoria executiva também toma uma decisão em conjunto, mas o CEO compartilha essa decisão com a Direx, né? Então, é bem, assim, o Magalu é bem... juntos somos, sabe, mais fortes mesmo. Forma, desde, né, a diretoria executiva até... Isso desce para todas as áreas, né? Para você ter uma ideia, assim... Agora aqui é bastidor, né? A diretoria executiva e o CEO, eles sentam na mesma sala. Eles têm uma sala. Então, todos eles trabalham junto todo o tempo, entendeu? Mas eu acho, Ana, que esse é um aprendizado que nós estamos tendo com essa crise. A gente tem visto, mesmo aqui na nossa empresa, na nossa fundação, em todos os lugares, parece que as barreiras, elas desapareceram. Pelo menos por enquanto, né? Então, da agilidade, né, Alva? Agilidade. Então, a gente passa, para a gente ser ágil, a gente começa a se organizar em times, em squads, a gente realmente começa a colocar um monte de gente para poder a decisão ser rápida e a operação ser mais rápida, né? É muito baseado na confiança. Então, assim, para a gente ter agilidade, a gente precisa basear as relações muito mais na confiança e realmente nas competências necessárias do que nas lógicas de poder e de silos, né, que às vezes acontecem nas organizações. Então, acho que é uma nova forma, que esse é uma boa coisa, que um bom legado dessa pandemia, se nós podemos dizer assim, é uma nova forma. É o novo normal, né? Mas agora eu estive no Luiza Labs e lá vocês já trabalhavam, vocês já tinham esse modelo também. Já tem, né? Que é essa lógica de funcionar. Mas não só no Labs, na área de negócios também.
Também, né? É, também. É o que eu disse para vocês, assim, na minha opinião, assim, é um conjunto de coisas, né, de fatores, que faz com que você tenha agilidade. Então, primeiro, uma estratégia clara. A nossa estratégia não mudou por conta da pandemia. Ela é a mesma, né? É uma estratégia definida de longo prazo, né? Nós somos uma empresa de capital aberto. Isso é compartilhado com todos os acionistas, investidores, etc. Né? Nós temos o plano, etc. Então, assim, uma estratégia clara, uma boa comunicação. Todos da empresa têm que saber para onde a empresa está indo. Né? Uhum. Aí você tem lá um modelo de gestão baseado em valores e comportamentos e metas com prioridade muito claras. Certo? E aí você reúne as pessoas e as pessoas já sabem para onde elas vão. Aí o que elas têm que fazer? Definir como, né, elas irão. Que é o norte. Então, esse como é compartilhado e aí, sim, toma uma decisão. Mas entende, assim, tem todo um trabalho que já foi feito que facilita. E autonomia, assim, se é uma empresa que não tem uma cultura de autonomia, dificilmente ela vai conseguir ter agilidade, né? Porque, assim, é isso que eu te falei. O CEO também, ele tem que... E a diretoria executiva, ela tem que estar disponível. E no nosso caso, é super acessível e disponível. É. Mas a autonomia só é possível com tudo isso que você listou. Uma estratégia, claro, uma boa comunicação, né? Todo um modelo de gestão baseado em valor, né? Em metas muito claras. Quer dizer, se você tem a linha tudo isso, pronto, agora pode soltar no mundo. Porque você não vai fazer bobagem, né? Você vai fazer coisas que estão alinhadas, que contribuem para esse propósito. Né? Acho muito bacana isso. Tem uma pergunta aqui, posso fazer, Lu? Vai lá. Tem uma pergunta aqui, que é o seguinte. Viu, gente? Até para poder... podem colocar as perguntas no chat para a Ana Paula, que ela vai ter o maior prazer em responder, né, Ana? Sim, sim. Ela conta até uns segredos de bastidores para a gente. Então, a Ana Paula... aqui está perguntando, aqui, é uma outra aqui, que é a Lilian, que falou sobre a estratégia de precificação. Eu não, eu vou colocar a pergunta do jeito que ela fez, mas para a gente ver se consegue responder da melhor forma. Mas como trabalhar a estratégia de precificação para não canibalizar o seu próprio marketplace? Seria a estratégia de precificação dos outros, será? Querendo dizer? Pode ser, mas como é que fica? O marketplace é livre, né? Cada seller tem a sua estratégia, tem os seus produtos, a sua estratégia. Sim, aparece lá, né? Vai ter produtos, quando você pega sabão em pó ou sabão, vai ter lá, né? Uma infinidade de sellers, alguns produtos até o Magalu compra e vende, e a pessoa escolhe o que tiver mais vantajoso, né? Talvez para produtos, regula, ele se autorregula. Mas talvez o que a Lilia esteja querendo dizer, a Lilia mesmo que perguntou, querendo dizer o seguinte, que talvez sejam produtos similares aos produtos mais tradicionais do Magazine Luiza, mas, né, talvez seja isso. Mas eu acho que o mercado se regula, se você, de onde, né? Você tem ali. Não, mas assim, os commodities, talvez, que eu não sei se foi essa pergunta, os commodities, por exemplo, máquina de lavar e tal, assim, o preço oscila muito pouco. Uhum. Né? Isso depende muito da negociação do comercial. Se vai ter frete, se não vai ter frete. Às vezes o produto está mais barato, mas tem frete. Entendeu? Então, assim, entendi. Tem que ser... tem essa regulamentação. Lógico que tem um contrato assinado com uma série de questões éticas, né? Enfim, que regula o marketplace. Mas... e também temos um departamento de qualidade, né? Para todos esses sellers, etc. Mas a ideia é que o consumidor entre lá, encontre o que ele procura, o que for melhor para ele naquele momento. Então, E ela está perguntando assim, então, vocês não reprecificam, não. É o preço não, do... Não, não. Cara, ele tem essa liberdade, livre mercado, né? A gente não reprecifica. Não. Ele tem uma loja nesse caso... que é um marketplace. Então, ele cuida de tudo, não é isso? Talvez se eu explicar o conceito, fique mais claro, né?
Acho que tá nós somos, nós somos, a gente brinca que nós somos uma senhora de mais de 60 anos com cabeça de 20. Porque nós somos... Olha essa senhora com mais de 60 anos, uma jovem senhora. Uma jovem senhora, que é assim, é uma empresa de varejo de mais de 60 anos com cabeça de startup. Entendeu? Isso. Então, dentro disso, assim, a gente teve que fazer uma migração, uma transformação dentro da companhia, que foi passar de varejo tradicional de loja física com e-commerce, que era o canal digital, para plataforma. É um ecossistema digital com pontos físicos e calor humano. A plataforma, ela se retroalimenta. Então, a loja, ela não tem só o papel de vender aquele produto, ela também é um centro de distribuição. E assim por diante. Então, independente... Lógico, tem produtos que a gente compra e vende, né? O Magalu compra, o Magalu entrega, vende e entrega. Mas quando é a plataforma, a gente pluga esse seller, a gente também ganha com isso, né? Claro. Então, ele ganha o seller, ganha a gente. É um outro modelo de negócio. Mindset. É muito legal isso, né? Essa mudança, né? Essa primeira mudança de cabeça para que a gente possa até identificar essas oportunidades. Mas é o modelo da Amazon, não é, Ana? Ele é o modelo da Amazon. E aí veio uma pergunta aqui para você, assim. Do Alibaba, etc. Do Alibaba. Que estratégias a Magalu tem adotado diante da ampliação da Amazon no Brasil? Vocês estão se preocupando com isso de alguma forma? Não, assim, é um concorrente grande. Temos que respeitar, né, o trabalho deles, né? Tem uma relevância mundial, mas assim, a gente costuma olhar para dentro mesmo, né? Assim, para o nosso negócio, para o que a gente vai fazer. A nossa estratégia, o que eu quero dizer assim, a nossa estratégia não é definida baseada na estratégia do concorrente. A nossa estratégia é definida para nós. A gente, conforme eu disse, assim, a gente tem o caminho, a gente sabe para onde seguir, né? Então, ele é um concorrente como tantos outros que a gente tem, né? Então, para a gente, ok, assim. O que o Magalu, a atitude interna é assim, a gente tem que ser melhorar do que a gente foi, né? E assim, e a gente tem metas ousadas, arrojadas, né? A gente estabelece mesmo metas para ser fazer o melhor, o máximo, né? Muito legal. Mas sempre olhando a gente mesmo. E eu acho que com essa mudança de mentalidade, né, é amplíssimo, não sou, e de repente o concorrente não é mais nem concorrente. Nessa loja de marketplace é muito interessante isso, porque esse vendedor lá, ele vende ali, de repente a gente vai ver até coisas aí acontecendo, né? E um vende aqui, vende lá também, se a gente tem uma visão muito mais aberta, né, sobre do mercado. Agora, Luana. Você vai perguntar vai fazer pergunta? Tem uma aqui que eu acho que é essa, que é fazer da loja física? A gente até já imagina um pouco, mas aqui veio a pergunta, eu vou falar, colocar do jeito que veio, tá? É a Ana Paula também, que é seu xará. Mudará o papel das lojas físicas quando forem abertas? Serão mais lojas conceito? Esse modelo de mini CD continuará? Estou fazendo a Na pergunta. verdade, esse modelo de mini CD, ele já existia, né? Nós viemos já há 2 anos reformando lojas, para ampliar o nosso estoque, e as lojas que foram inauguradas já têm esse modelo de retira site com lugar específico para retirar produtos do e-commerce e estoque. Preparar o estoque para receber esses produtos, né? Então, na verdade, a gente só vai dar andamento no que a gente já estava fazendo, né? Então, esse plano de ter lojas como mini CDs já era, fazia parte da estratégia, já tinha começado, e agora com mais força ainda, porque aí o Ship from Store veio para fazer, porque você tem duas modalidades, né? Uma é você compra pelo app e retira, manda para a loja e retira na loja. E você tem a retirada
do estoque da loja, que é o Ship From Store. Então, você compra e já sai do estoque da loja. Entendeu? Agora, eu já aconteceu isso comigo. Isso vai continuar. E eu acho que já aconteceu comigo, e imagino que isso é a história do last mile, né, gente? Como é que você faz essa entrega, esse finalzinho? Exatamente. Aí? De eu estar na loja, não ter o produto naquela loja, a vendedora foi no app, comprou, e eu, quer dizer, eu fiz a compra ali junto dela, até queria saber se ela ganha com isso, eu imagino que sim. Então, ela fez a venda ali pelo app e eu fui buscar no centro da cidade, que era um presente que eu precisava sair com ele naquele dia. Então, eu comprei numa loja via app, porque a menina, né, foi, fez isso, e eu tirei no centro, na outra loja no centro da cidade. Então, acho que isso se ampliou, né, Ana? Eu acho que para o consumidor isso é uma maravilha, ele tem muitas oportunidades, o que precisa é destravar a cabeça, né? Loja não é concorrente de app, né? Que isso já aconteceu muito, já teve muito esse mindset, qual é o preço de um é diferente do preço do outro, então eu vou lá, um concorre, não é concorrente, são complementares, né? São alternativas que se ampliam para o consumidor. Então, eu acho é isso... homem, né, Aura? É visão é homem. É o omnichannel, né? Muito legal. Vou dar até um exemplo para vocês, o quanto é importante a gente ter o ecossistema, né? Quando teve a greve dos caminhoneiros, não sei se vocês lembram, parou, né? O Brasil. A gente não conseguia entregar produto de e-commerce. Ah. As lojas foram fundamentais. Elas seguraram o rojão, né? Seguraram o negócio. E agora a gente está vivendo a situação inversa, né? Onde as lojas foram afetadas e o e-commerce está segurando. Então, a força do omnichannel é essa, né? Você não está preso em um formato só de receita, né? Isso aí. Eu acho que cada vez mais é o menos o ou e mais o e. As pessoas também perguntam, como é que vai ser, né, o ensino? Vai ser só presencial? Vai ser... Não, vai ser os dois. Como é que vai ser? Vai ter reunião presencial? Ou... Não, vai ser os dois. Né? Telemedicina agora, né? É isso, vai ser os dois. Acho que nós vamos ter que mudar a cabeça dessa concorrência e sempre pensar no e. Mas nós estamos caminhando para o fim. Tem uma última pergunta que eu vou deixar a Luciana fazer. Vai lá, Lu. Né? Como é que dos Opa. Aprendizados? Tá muito legal, tá muito legal. Vamos lá. Tá bom, porque não termine, né, Ana? Ana, para aqui para a última pergunta, nós gostaríamos de falar sobre os aprendizados decorrentes de todo esse movimento. Queria que você contasse para nós um pouco quais foram as principais lições aprendidas nessa crise, nesse movimento todo. Nossa, menina, tá sendo, né? Tá, é, está sendo. É, todo dia, né, é um desafio. Cada dia é um dia, porque a gente não sabe o que vai acontecer, né? E todo dia a gente aprende alguma coisa, né? Acho que está sendo um momento de reflexão para todo mundo, né? Não só profissional, mas pessoalmente também, né? Acho que de aprendizado e também de coisas que foram colocadas à prova e que agora a gente tem certeza, né? Então, eu acho que falando por mim, assim, pessoalmente, assim, home office, né? As pessoas não precisam estar no mesmo lugar para estarem juntas, trabalhando de casa, assim. Nunca, assim, se teve um time tão unido e cada um na sua casa. Impressionante o engajamento das pessoas, né? Então, assim... Faz toda a diferença, né? Um time engajado faz muita diferença na entrega, né? Então, se eu, né, eu acho que um aprendizado ou uma consolidação é que, assim, cultura de empresa importa sim. Né? Você tem uma cultura forte baseada em pessoas, você tem uma estratégia clara, bem definida, um time, valores e comportamentos, né? As pessoas compartilham, comungam dos mesmos valores, né? Então, das mesmas crenças. Eu acho que isso ficou muito forte nessa pandemia, né? Então, não é cada um correndo para um lado, é todo mundo junto mesmo, sem ego, sem, sabe? Eu acho que isso quebrou muita barreira, né? E isso dentro das corporações é muito sério, nessa parte da cultura, de ego, etc. Você precisa, essas amarras você já perde logo, né? Porque senão você não consegue trabalhar, né? Você não consegue sair do lugar, se você for centralizador, etc. Então, para mim, eu acho que pessoalmente eu tenho esse legado, né? E de negócio é assim, que o digital
ele foi impulsionado agora, né, por essa situação, e vai ocorrer uma ampliação em todas as frentes, né? Foi uma aceleração. Então, vocês mesmas acabaram de falar, né? Temos evoluções na medicina, na educação, eu acredito que vai ter em outros segmentos também, né, uhum, da sociedade, não só em varejo, e-commerce, mas como no setor hoteleiro, viagens, uhum, que foi, né, um segmento que está sofrendo muito, né, com tudo isso. Acredito que eles vão se reinventar totalmente. Então, que essa mudança, que o digital foi consolidado a partir de agora. Esse é o novo normal, ferramentas digitais, resolver tudo do banco no digital, comprar através do digital, e estudar, né, fazer retorno do médico. E eu acredito que com isso, enfim, contrapartida disso, as pessoas vão ter relações mais humanas. Uhum. Porque tá todo mundo olhando para o outro. E eu espero, de coração, que o mundo fique melhor. A sociedade seja uma sociedade mais igualitária, uhum, né? Uhum. Sem canibalização. Que a desigualdade, porque todo, a desigualdade ela vai ser cruel agora, né? Então, eu acredito que essa força da rede, né, de trabalhar em rede, vai fazer muita diferença. Né? Eu vejo isso pelo parceiro. Poxa, se você comprar de mim, eu sou uma empresa grande, mas eu tenho vários parceiros que são pequenos e médios. Se você comprar de mim, você vai estar ajudando esse cara. E esse cara, ele vai começar a vender mais. Às vezes, é isso, assim, ele vai vender, não é que ele vai deixar a loja dele presencial, só que talvez ele aumente o faturamento dele, a receita dele. É algo a mais, porque vai voltar ao normal, né? Assim, uhum, vai abrir e tal. Só que ele tem um adicional agora. Então, uhum, acho que as mudanças, elas vão ser bem... Assim, eu acredito que nenhum mal vem para ficar, né? Mas foi um chacoalhão, assim. Um chacoalhão no mundo. Pra gente rever também coisas como poluição, tudo que a gente tá fazendo com a natureza, né? Como é que você se torna uma empresa sustentável, né? Como é que você se torna uma empresa que... Ela, a internet dela ficou ruim. Acho que a conexão não ficou boa, mas acho que o recado ela deu, né? Da nossa pergunta, das lições aprendidas. Eu acho, Lu, que é uma coisa muito bacana, assim, que o nosso presidente costuma falar, que nós não vamos sair dessa sem solidariedade. Eu acho que esse caso, o caso Magalu, que a gente tem que ter o maior carinho, né, por ele, nós trouxemos justamente, né, para inspirar, como fonte de inspiração, que é, assim, é todo esse propósito, né, que a empresa tem, uma cultura também muito forte, né, e como que eles conseguiram ser solidários, né? Quer dizer, fazendo um negócio solidário, e levando toda essa solidariedade, né, para a sociedade, e isso revertendo e ajudando o país. A gente estava aqui dizendo, Ana, como que é legal, né, que esse caso, então, tem trazido isso para a gente, né, que como que esse propósito de vocês, né? E a gente fala muito que, o nosso presidente fala muito que a gente não vai sair dessa crise sem solidariedade, né? E que vocês, assim, pautados nessa cultura de vocês, vocês conseguiram, com muita solidariedade, fazer esse negócio ampliar, ficar ainda mais forte, né? E ajudar a reestruturação do país, porque nós precisamos disso, precisamos que esses pequenos negócios voltem, que esses pequenos negócios se fortaleçam, que usem essa crise que ninguém queria viver, né? Mas que essa crise seja para fortalecer a nossa musculatura, a nossa resiliência, a nossa imaginação, a nossa criatividade, agilidade, ou seja, que ela fortaleça a nossa musculatura, eu não posso dizer emocional aqui, mas a nossa musculatura de negócio, né, para que a gente possa sair mais forte dessa, né? E a grande fragilidade dessa pandemia está justamente nos pequenos negócios, né? E vocês estão, é uma forma de oferecer oportunidade para esses pequenos, negócios. Então, assim, eu acho que só tem a ser sucesso, né?
Antes de terminar, eu queria só mais uma pergunta. Que bom, Ana, que você conseguiu voltar. Voltou. Era assim. E o futuro? O que é que você... Sumiu, né? O futuro. Você tirou de mim, da minha boca essa pergunta, Lu. Ai, meu Deus, futuro? Como é que você imagina? Tem alguma coisa engatilhada? Como é que tá aí? Como é que vai ser essa Magalu no futuro? Ah, vai ser um ecossistema gigantesco, oferecendo produtos, serviços, engajado com causas, sendo uma empresa de responsabilidade social, né? Tudo isso já está super engatilhado, né? Mas tem coisas que andam mais rápido e outras mais devagar, né? Mas eu acredito que uma, assim, o Fred, né, ele quando assumiu a presidência, ele assumiu um compromisso de levar a empresa a 100 anos. Né? Então, é bem legal, assim, ele fez um compromisso, uma carta quando ele assumiu. E o futuro está aí, gente. O futuro é agora. Se a gente não fizer agora, a gente não vai ter futuro. Então, eu acho que tem algumas frentes. Frentes de pessoas, né? Como que vão ser as relações de trabalho, quais são os skills esperados, né? Eu acho que isso vai mudar, né? É menos técnico e mais comportamental, porque o técnico você ensina, o comportamental a pessoa tem que ter, né? E é o mais difícil de mudar, na verdade. Então, acho que as pessoas também vão ter passar por uma mudança de mindset. E do negócio, eu acho que é só ampliar esse ecossistema. Temos várias frentes, tem muito desenvolvimento para frente, tem muita oportunidade ainda. E de acoplar negócios e modelos diferentes de negócios para oferecer para o cliente a melhor experiência de compra. Então, a gente fala que nós seremos um ecossistema transformador, né? É uma experiência humanizada e completa. Mas eu acredito que é isso, assim, trabalhar com muitos dados, basear dados para oferecer mais personalização para o consumidor, porque ele também não está com tempo de ser mais preditivo, né, e etc. Bom, muito bom, Ana. Eu acho que se a Luísa falava que você é do tamanho daquilo que você compartilha, se ela fala, né? Você hoje está enorme. Eu queria te agradecer muito. Ah, obrigada. Eu fico muito feliz. De compartilhar conosco as suas... Primeiro por ter aceito o convite para fazer essa conversa e também pelo compartilhamento das informações. Foi muito bacana. Acho que você deixou bem claro para nós como que ter uma estratégia consistente e valores bem formados e definidos fizeram a diferença para vocês nesse momento, não é? Total. E que vão fazer, continuar fazendo no futuro, né? É um propósito realmente transformador, né? Ô, Ana, eu também quero te agradecer. Posso dar os recados finais aqui, Lu? Quero te agradecer muitíssimo, né? Por essa sua generosidade, como a Luciana falou. E também, assim, eu quero... Você pode falar a sua palavra final, que depois eu dou um recadinho aqui, mas eu queria muito que você desse a sua palavra final. Ah, eu quero só agradecer, eu adoro participar, assim, vocês têm uma reputação maravilhosa, né, no mercado, né, uma reputação no ensino, né, de alto nível. Então, para mim, é um prazer estar aqui com vocês, né, com pessoas que sabem muito, muito, né, do que estão falando e tal, e poder também compartilhar com as pessoas o que eu sei, o que eu estou aprendendo, trocar figurinhas. Então, eu fico à disposição também, eu tenho meu LinkedIn, né, é Ana Paula Rodrigues. Então, quem quiser me adicionar lá, só avisa assim, olha, eu te vi lá no FDC e tal, para a gente bater um papo, se quiser mandar perguntas também, está super à vontade. E assim, só agradecer mesmo, que foi muito bacana, gostei bastante de falar com vocês. Que bom, gente. Parabéns pelo formato, está bem legal. E a próxima vai ser pessoalmente, nós queremos ir aí também te visitar, que nós já viramos coleguinhas aqui. Ótimo. Agora, gente, falando para todos, nós
sempre estaremos aqui de 15 em 15 dias, eu e a Luciana Faluba, né, nós temos esse propósito também, né, Lu, de fazer essa discussão sobre o mercado, como é que essa pandemia está transformando, como essa pandemia está nos impactando, né, e o que vem por aí. Então, nós estamos trazendo, né, discussões interessantes e tal para nos inspirar. E no próximo dia, opa, caiu minha caneta, no próximo dia 4 de junho, nós teremos daqui 15 dias, certinho, mesmo horário, né, nós teremos o Alexandre Gerlen, que é o presidente do Intercity, que é os hotéis da Intercity, e o Murilo Pascoal, que é o presidente do Sindepart, mas também é o proprietário, né, do Beach Park, lá em Fortaleza, e nós vamos discutir sobre o futuro do setor de turismo. Olha que legal! Então, assim, nós estamos muito curiosos, vem coisa muito bacana por aí, né, e a gente acredita que essa discussão vai ser super relevante, que realmente, né, como a gente já havia falado, é um setor que precisa se reinventar. E nós estaremos aí com duas feras, né? Que o Sindipat é o Sindicato Integrado de Parques e Atrações Turísticas, né? E é representado pelo Murilo Pascoal e o Alexandre Gerlen, que é uma das maiores redes, né, brasileiras, né? Ele é um grupo nacional, né, de hotéis. Então, acho que nós vamos ter uma conversa bem bacana no próximo dia 4 de junho. Então, quem está nos assistindo, voltem. Né? E a cada 15 dias nós temos aí um papo sobre o mercado. Né? Então, no mais, muito obrigada. Obrigada, Ana Paula. Obrigada, Luciana. Né? Estaremos juntos aí. Obrigada a vocês. Daqui a pouco. Gente, obrigada. Um boa sorte, viu? Nós demais. E saúde para todos. Vou assistir. Isso, e saúde, que é o que mais nós mais precisamos. Um abraço, gente. Um abraço, gente. Tchau.